quando foi para esse projeto de 40 anos, eu disse, eu queria mostrar minhas duas faces nesse disco. E aí minha irmã falou, poxa, tu tem uma música de Altair Veloso chamada Duas Faces. Vamos fazer o projeto Duas Faces. Foi aí que nós optamos por fazer a jam session aqui e a outra face lá na Mangueira, já com o povão, né? Com calor do público.